Aí, meu povo, olha o cachorrinho bonito, pessoal. Tá abandonado ele, tadinho. Ó, ó o petisco que eu vou dar pra ele agora. Nego, nego, ó o petisco. Ó. Eita, olha. Que gostoso, né, negão? Aí, pessoal, cachorrinho de rua. Olha, que lindo, cara. Eu já tenho, acho que uns dois, três cachorrinhos, não... E levar isso aqui pra mim, olha que lindo, cara. Bonito demais. Sempre ando com isso aqui na mochila. Apareceu algum cachorrinho. Olha lá. Comendo. Eita! A felicidade do bichinho. Aí, que da hora. É isso aí, meu povo. Deixa aquele like. E se inscreva no canal. Fui! É, negão? Coisa linda.